professora Sandra Maria da Escola Rui Cirne Lima. Hoje, dia 24 de junho, estamos aqui festejando o aniversário de São João, um dos santos católicos mais famosos do Brasil, junto com o aniversário de Santo Antônio, que foi dia 13, e 29 é São Pedro, mas eu não tenho quadro. Então, quando João nasceu, a mãe dele combinou, a dona Isabel, combinou com a Nossa Senhora de fazer uma rica fogueira para avisar o nascimento de João. Então, ela fez aquela fogueira majestosa, arredondada, assim, para avisar a sua amiga. Então, por isso, no dia de São João, na festa de João, sempre tem bolo, tem banana, queijo, tem quentão, tem amendoim e, por que não, até qualquer bolinho que você queira colocar. Então, na festa de João, na festa de São João, há muita alegria no nosso coração. Então, eu estou aqui para avisar vocês, estou com muita saudade, mas cada um faz a sua festa na sua casa. Toca, toca, violeiro, toca, toca. Alecrim, alecrim dourado, que nasceu no campo sem semeado. Alecrim, alecrim dourado, que nasceu no campo sem semeado. Oh, meu amor, que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Oh, meu